Desde criança eu escuto: vira homem, seja macho. Olá, deputado Jair Bolsonaro. Vamos fuzilar a petralhada aqui do Acre. Homem é forte, homem não chora. Masculinidade não precisa ser catastrófica. Como que essa violência nos adoece? Quais são as mães que estão hoje preocupadas se seu filho saiu para o trabalho ou não? Quebraram nossos galhos! Quebraram nossos galhos! Mostraram nosso tronco! Mostraram nosso tronco! Vão esquecer de arrancar nossa raiz! Vão esquecer de arrancar nossa raiz! E os povos indígenas do Brasil estão vivos! Como os LGBTQs foram usados por Bolsonaro como alavanca eleitoral? Mas a resistência só cresce. Fora, Bolsonaro! As ideias são a prova de bala.